E nós vamos continuar na nossa caminhada no livro de Daniel, no capítulo 4. E vamos fazer simplesmente uma recapitulação. Primeiro capítulo de Daniel, o povo de Israel é tirado da terra prometida, ele é levado de Jerusalém para a Babilônia. Lá começa o teste daqueles quatro jovens, Daniel, Misael, Ananias, Azarias, e eles são levados para uma universidade babilônica, para que eles façam a cabeça deles, mas eles se puseram firmes, postaram-se diante daquele cardápio, e foi o seu primeiro teste. Depois nós tivemos o capítulo 2, o rei Nabucodonosor tendo um sonho bastante complexo, e ele não conta o seu sonho aos magos, aos caldeus, aos intérpretes. Ele quer que eles contem o sonho que ele teve. Então nós tivemos todo aquele processo. E Daniel, inspirado por Deus, quando ele se reúne com seus amigos e oram, e o Senhor lhes revela, e dá a ele que aquela era uma estátua que representava o andar da história, o caminho da história, da cabeça de ouro até os pés de ferro e barro. Nós temos os quatro grandes reinos do mundo, que governaram desde o tempo de Nabucodonosor, o grande rei da Babilônia, cabeça de ouro, peito de bronze, os medo-persas, os quadris de prata, os quadris de bronze, os gregos, as pernas de ferro e os pés misturados com ferro e barro. Vimos que esses reinos foram se sucedendo, uns substituindo os outros, até que chegamos ao reino de ferro, que é o reino romano. Neste reino, Jesus nasce e começa a pregação do Evangelho, mas o reino romano, ou o Império Romano, de fato, ele não acabou no ano 476, como historicamente nós estudamos, mas ele simplesmente foi transferido para o sistema romano, católico romano, governamental do mundo. E ele vai ser ressurgido nas 10 grandes nações que estão se confederalizando para ser uma coalizão de povos de onde virá o anticristo. Este é o capítulo 2, que vai falando destes fatos ligados à história e à filosofia da história do universo. No capítulo 3, nós tivemos o rei Nabucodonosor construindo uma estátua de ouro, porque ele não queria admitir que o seu governo fosse passar. Então ele fez uma estátua de 27 metros de ouro, toda ela possivelmente de ouro maciço, alguns acham que podia ser oca, mas de ouro. Colocou no Vale de Duram e lá ele fez um culto que é o princípio do culto ecumênico, que é juntar todos os povos, nações em torno de uma ideia que seria a ideia humanista. E no capítulo 4, nós já estamos aí com Daniel com 57 anos de idade, mais ou menos. Isso tinha se passado 40 anos desde que ele tinha saído da Babilônia. E esse jovem, possivelmente, não fosse o mesmo Nabucodonosor velho, o filho de Nabopalassar, mas sim um Nabucodonosor posterior, Nabonido, que pode ser interpretado como um intruso, que se imiscuiu no meio da
da governabilidade, como sempre acontece na política. E este rei havia reformado a Babilônia e ela estava no seu esplendor, na sua majestade, na sua maravilha. E este capítulo, como vimos, é o único capítulo da Bíblia que foi escrito ou ditado por um pagão. Toda a Bíblia tem sido usada por homens que Deus escolheu para escrever, possivelmente tenha sido Daniel que escreveu mesmo, mas como uma espécie de amanuense. Ele escreveu ditado pelo rei. E este texto, ele revela exatamente o tratamento de Deus com a arrogância humana, com o orgulho. Nós vamos dar uma voltinha, pegar o verso 30, quando o rei diz que ele conseguiu chegar ao ápice, construindo a Babilônia com a sua força, com o seu poder. Verso capítulo 30. Falou o rei e disse: não é esta grande Babilônia que eu edifiquei para a casa real, com o meu grandioso poder e para a glória da minha majestade? Falava ainda o rei, quando desceu uma voz do céu: a ti se diz, ó rei Nabucodonosor, já passou de ti o reino. Serás expulso de entre os homens e a tua morada será com os animais do campo, e far-te-ão comer ervas como os bois, e passar-se-ão sete tempos por cima de ti, até que aprendas que o Altíssimo tem domínio sobre o reino dos homens e o dá a quem quer. No mesmo instante se cumpriu a palavra sobre Nabucodonosor, e foi expulso de entre os homens e passou a comer erva com os bois. O seu corpo foi molhado do orvalho do céu, até que lhe cresceram os cabelos como as penas da águia, e as suas unhas como as das aves. Mas ao fim daqueles dias, eu, Nabucodonosor, levantei os olhos ao céu, tornou-me a vir o entendimento, e eu bendisse o Altíssimo, e louvei e glorifiquei ao que vive para sempre, cujo domínio é sempiterno e cujo reino é de geração em geração. Todos os moradores da terra são por ele reputados em nada, e segundo a sua vontade, ele opera com o exército do céu e os moradores da terra. Não há quem lhe possa deter a mão, nem lhe dizer: que fazes? Tão logo me tornou a vir o entendimento, também para a dignidade do meu reino, tornou-me a vir a minha majestade e o meu resplendor. Buscaram-me os meus conselheiros e os meus grandes, fui estabelecido no meu reino, e a mim se me ajuntou extraordinária grandeza. Agora, pois, eu, Nabucodonosor, louvo, exalço e glorifico ao Rei do Céu, porque todas as suas obras são verdadeiras e os seus caminhos justos, e pode humilhar aos que andam na soberba. Nós sabemos, Pai, que isto é a Tua palavra e é a verdade, e que ninguém pode rebelar-se contra o Teu propósito eterno. Tu falas conosco nesta noite pela Tua palavra, através do Teu Espírito, glorifica o Teu Filho. Salva aqueles a quem tu tens escolhido desde a eternidade. Edifica a tua igreja por meio do teu Espírito Santo. E alegra os nossos corações com a revelação da pessoa de Jesus. No nome do Senhor. Amém. Então, vamos voltar ao versículo 30 outra vez, só para dar uma olhadinha rápido, para que nós observemos que ele diz: falou o rei e disse: não é esta grande Babilônia que eu edifiquei. Nós já falamos isto, que o ego do homem, ele é soberbo. Tudo que é grande, que a gente quer, é posições elevadas. Fui eu que fiz para a casa real o meu grandioso poder. Não resta dúvida que o poder deste rei era muito grande. Mas o versículo 31 diz que ele falava ainda quando desceu do céu uma voz.
A ti se diz ao rei Nabucodonosor, já passou de ti o teu rei. Deus havia dado a este rei um ano para que ele pudesse se arrepender. Desde o momento em que ele teve o sonho, até que se cumprisse este evento, Deus havia dado um ano para que ele se arrependesse. Mas o homem não se arrepende sem que Deus mesmo mova o coração da pessoa para o arrependimento. É a bondade de Deus quem leva o homem ao arrependimento. E a Bíblia nos diz, dentro dos critérios da sua soberania, que ele usa de misericórdia com quem quer e endurece a quem quer. Segundo o versículo 32, diz, serás expulso de entre os homens, a tua morada será com os animais do campo, e far-te-ão comer ervas como os bois, e passar-se-ão sete tempos por cima de ti, até que, nós vimos isto aqui, aprendas sofrimento, quebrantamento, escola de Deus, muito preciosa, para demover a arrogância do ser humano. Muitas vezes nós temos que passar no torniquete. Torniquete é aquilo que se usa no beiço do burro, ou do jegue, para poder quebrantar. Nós somos tão resistentes e duros, que às vezes Deus, na sua infinita misericórdia, faz-nos passar pelos vales das tribulações deste mundo. Elas são escolas de quebrantamento para aqueles a quem o Senhor quer tratar de modo bem efetivo. No verso seguinte, ele mostra que no mesmo instante se cumpriram as palavras, ele foi expulso, passou a comer erva, como os bois, nós falamos aqui do cardápio de Nabucodonosor, comendo braquiária, comendo midícula, comendo decumbis, comendo capim. Você imagina um rei acostumado às opíparas da culinária babilônica, aquelas comidas mais deleitosas, aqueles pratos feitos com banha de porco, e agora ele tem que comer capim seco. E durante esse período, o seu corpo ficou, os seus pelos cresceram como as penas, e em frente, verso seguinte, mas ao fim daqueles dias, esse é um texto muito lindo, ele está descrevendo, Nabucodonosor, não foi outro. Levantei os olhos aos céus. Eu gosto desse texto, porque esse, para mim, é o texto, um texto muito lindo. Jesus disse, não atire pérolas a porcos. Você sabe que porco não olha para cima. E pérolas têm que ficar numa posição mais elevada, por isso que ela fica no pescoço das mulheres. Você não abaixa a cabeça. Você só fica caçando o milho, a comida do pão nosso, do pão do dia, da comida daqui, não o pão nosso que vem do céu. Você está fadado a ser um animal. Se você só se preocupa por esta vida, nós somos os mais desgraçados de todos os homens. Se a sua vida, se o seu investimento é para patrimônios que vão ser queimados aqui, você e eu somos desgraçados. É assim que a Bíblia descreve. Se a nossa esperança se resume a essa existência, nós somos miseráveis, os mais miseráveis. Levantou a cabeça para o céu, olhou para cima, e aí tornou a vir o entendimento, e eu bendisse o Altíssimo. Esse é o nome que eu disse que é o nome forte do livro de Daniel, é o Elion, é aquele que governa o universo. É o Deus que tem todas as coisas debaixo das suas mãos. Tanto os meteoros, tanto as estrelas, tanto
as constelações como fio de cabelo. O Deus do macro e do micro. E levantei e glorifiquei o que vive para sempre, cujo domínio é sempre eterno. E o verso 35, que é o que nós estamos, todos os moradores da terra são por ele reputados em nada. E segundo a sua vontade, ele opera com o exército dos céus e com os moradores da terra. Ele opera com os moradores da terra. Ele opera com Nabucodonosor, ele opera com Ciro, ele opera com Barack Obama, ele opera com Netanyahu, ele opera com Dilma, ele opera com... Ele opera... Você não está fora do script de Deus, coisa nenhuma. Os moradores da terra, não há quem lhe possa deter a mão, nem lhe dizer, por que fazes o que fazes? O que, que o senhor está fazendo? Deus tem um propósito, e esse propósito é eterno. Não há nada provisório ou casual em Deus. A confissão de Westminster, que de 1647, quando aqueles homens de Deus se reuniram para pensar a palavra de Deus de um modo mais adequado, eles disseram: desde toda a eternidade, Deus, pelo seu muito sábio e santo conselho de sua própria vontade, ordenou livre e inalteravelmente tudo quanto acontece. Porém, de modo que nem Deus é o autor do pecado, nem violentada é a vontade da criatura, nem é tirada a liberdade ou contingência das coisas, das causas secundárias antes estabelecidas. Ou seja, tudo o que acontece tem a determinação ou a permissão de Deus, tanto na sua vontade deliberada como na sua vontade permitida. Deus governa o universo. O propósito eterno de Deus governa todas as coisas no universo. Nós não vivemos numa doutrina da fatalidade. Nós vivemos na providência eterna divina, que tem um Deus que controla e completa todas as coisas. A soberania de Deus não é arbitrariedade, como alguns a julgam erroneamente, pois Deus tem suas razões baseadas em sua sabedoria infinita, as quais nem sempre decide revelar-nos. As coisas encobertas pertencem a Deus, e as reveladas pertencem a nós e aos nossos filhos. Mas tem coisas que ele não é do seu propósito nos revelar. Mas Deus tem um propósito eterno que governa as nações, governa tudo. Vamos dar algumas dicas na palavra de Deus. O Salmo 103, versículo 19, mostra que todas as nações estão dentro deste propósito. Nos céus estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. Domina sobre tudo. Tanto o mundo físico, como os governos do mundo, como todas as coisas que acontecem, estão debaixo do soberano propósito de Deus para com a humanidade. Salmo 66, versículo 7. Ele, em seu poder, governa eternamente. Os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. Ele, em seu poder, governa eternamente.
Isso aconteceu por acidente. Não existe acidente. Não existe fatalidade. Não existe maktub. Está escrito no sentido de que há um determinismo fatalista acontecendo. Não há sorte nem acaso. Há um Deus que governa o universo. Tudo está sob controle. Eu tenho vários textos aqui, mas nós não vamos ter muito tempo, porque hoje também tem ceia. Eu não quero ir alongando. O apóstolo Paulo chamou o plano de Deus de seu eterno propósito. E eu quero aqui abrir a palavra em Efésios capítulo 3. Bom, vamos ler do 8 ao 12, mas é o verso 11 que ele vai mostrar exatamente isto. Efésios capítulo 3, de 8 até 12. A mim, o menor de todos os santos, me foi dada esta graça de pregar aos gentios o evangelho das insondáveis riquezas de Cristo e manifestar qual seja a dispensação do mistério desde os séculos, oculto em Deus que criou todas as coisas, para que, pela Igreja, a multiforme sabedoria de Deus se torne conhecida, agora dos principados e potestades nos lugares celestiais, segundo o eterno propósito que estabeleceu em Cristo Jesus, nosso Senhor, pelo qual temos ousadia e acesso com confiança, mediante a fé nele. Agora vamos voltar a ler. A Bíblia a gente lê uma vez, duas vezes, três vezes, medita, volta de novo, faz de novo, porque não são insondáveis. Vamos voltar ao versículo 8 outra vez, que ele vai dizer aqui que a mim, Paulo, o menor de todos os santos, ele se considera o menor dos santos, o menor dos apóstolos, mas o maior dos pecadores. É diferente de Nabucodonosor, que já quer ser grande nos feitos dele na criação. Paulo só se considerou grande como pecador, mas como santo, o menor. Isto é a desconstrução que está acontecendo na vida dele. O menor de todos os santos, me foi dado esta graça de pregar aos gentios. Não é esse dever, ainda que nos seja um ai se eu não pregar o evangelho, mas é uma graça poder pregar aos gentios o evangelho, a boa notícia, aquilo que contrapõe a religião. Nós vimos hoje na agenda, o Bernardo estava fazendo uma exposição do que as religiões do mundo têm dito: faça e você vai receber de Deus, comece que Deus acaba, faça a tua parte que ele vai te ajudar. Estas são coisas que a religião sempre propõe para nós. O evangelho não. O evangelho é feito, está concluído. Jesus já fez tudo. É para você entrar no descanso, é você sentar à mesa do banquete, porque tudo está preparado. Então, a graça de pregar o evangelho, que é diferente de religião, das insondáveis riquezas de Cristo. Tente você arrancar o que está em Cristo. Você vai passar a eternidade nutrindo-se das riquezas insondáveis de Cristo. No verso 9 ele diz: e manifestar qual seja a dispensação do mistério. Que mistério é aquilo que ainda não foi revelado? Do mistério desde os séculos ocultos em Deus que criou todas as coisas. Desde a eternidade eles estavam ocultos, mas foi manifestada a dispensação do mistério ocultos, para que pela Igreja, eu recebi hoje uma piadinha de um pastor engraçadinho,
que sempre conta piadas engraçadinhas a respeito do casamento. Ele faz uns deboches sobre casamento. E então, ele, nessa piadinha, ele diz assim, que o pai disse, você agora vai à terra. E ele diz, tá bom, eu vou, mas eu vou ser cuspido, eu vou ser, vão botar coroa na minha cabeça, eles vão me bater, eles vão me crucificar, mas casar eu não caso. Piadinha suja. Primeiro porque o casamento é uma instituição divina. Foi Deus quem a estabeleceu, não foram homens. Segundo, porque Jesus veio para buscar uma noiva. Por favor, não brinque com essas coisas. Isso faz parte dessa cultura sórdida de querer fazer das coisas de Deus formas de deboche. Ele veio buscar uma noiva. É para um casamento que ele veio aqui. Por favor, não me venha com essas histórias de fazer ridículo com uma coisa que é de Deus. Casamento é coisa santa. O matrimônio é lugar santo. É Deus quem estabeleceu isto. Não é para fazer piada, não. Para que pela igreja? Igreja faz parte da noiva do Senhor. Ela não é a noiva, mas ela faz parte da noiva. Porque a noiva é a nova Jerusalém, como diz o capítulo 21 de Apocalipse. Composto por todos os salvos das cinco eras da redenção de Deus para o mundo. Desde os diluvianos, os pré-diluvianos, desde os patriarcas até Jesus, de Jesus até o arrebatamento, do período do arrebatamento e também do milênio, Deus está a salvar e salvar a gente. Deus vem buscar a gente. E os dele, ele vai salvar, não tenha dúvida. E formará pela igreja a multiforme sabedoria de Deus que se tornou conhecida agora. Olha, você sabia que os principados e as potestades nos lugares celestiais não sabiam disso? Nem os demônios, nem os anjos. Nem os anjos, só a Trindade sabia do plano, do propósito, do eterno propósito de Deus. Eles não sabiam. E você e eu somos instrumentos da revelação deste propósito eterno de Deus. E quando ele diz aqui, segundo o seu eterno propósito, que estabeleceu em Cristo Jesus, nosso Senhor, ele fez convergir em Cristo todas as coisas para que por meio de Cristo nós ganhássemos a dimensão de sermos semelhantes a Ele. Tem alguma coisa fora do eterno propósito pelo qual temos ousadia e acesso com confiança mediante a fé que nos foi dado nele. Vamos voltar para o verso 11, só um tiquinho. No verso 11, segundo o eterno propósito. Eterno propósito não é um propósito provisório que foi estabelecido no momento da queda. A queda já fazia parte do propósito de Deus. Já estava incluída, porque o filho, o cordeiro, foi imolado antes da fundação do mundo. O pastor Ariovaldo Ramos, que esteve aqui na nossa igreja um dia, ele falou que antes de Deus dizer haja luz, ele disse haja cruz. Antes da criação do mundo, já estava a redenção prevista, providenciada e programada pelo eterno propósito de Deus. Então, queridos, nós temos que entender que o propósito de Deus inclui vários acontecimentos. Entretanto, nada surge de modo casual ou emergencial. Deus tem todas as coisas estabelecidas segundo a sua vontade. No livro de Romanos, capítulo 8, 28 a 30, nós temos aí aquilo que se chama
a cadeia de ouro da redenção do homem. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Volta, leia outra vez. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Vamos parar aqui um pouco. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Quantos amam a Deus? Ninguém. Portanto, se alguém o ama, é porque foi amado primeiro. Não há quem busque a Deus, não há nenhum sequer. Se o amamos, é porque fomos amados por Ele. Hã? De tal maneira. Ele nos amou. Amamos porque Ele nos amou primeiro. Qual o texto? Não há quem busque a Deus, não há um sequer. Eu sou meio surdo. Não há quem busque a Deus. Ah, Romanos capítulo 3, versículo 12. Por favor, Romanos. Todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há que faça o bem, não há nenhum sequer. Continua. Vamos para trás um pouquinho, começa com 9. O 9, que se conclui, temos nós qualquer vantagem? Quer dizer, os judeus? Não, de forma nenhuma, pois já temos demonstrado que todos, tanto judeus como gregos, estão debaixo do pecado. Versículo 10, como está escrito, não há justo nenhum sequer, não há quem entenda, não há quem busque a Deus. Todos se extraviaram, a uma se fizeram inúteis, não há quem faça o bem, não há nenhum sequer. Dá para satisfaz com esse ou quer outro? Salmo 13, Salmo 53, estão falando essas mesmas coisas. Salmo 14, Salmo 52. Estão dizendo a mesma coisa, ninguém busca a Deus. Se você e eu estamos buscando, é porque Ele se tornou perto. Buscai ao Senhor enquanto estiver perto, quando Ele veio para perto. Quando Ele nos chama, nós vamos. Não há quem busque a Deus. Nenhum sequer. Você diz assim, isso não é verdade. Isso é verdade. Mentiroso é você. Os seus sentimentos são falsos e não são verdadeiros. A palavra de Deus é a verdade. Ok? Ficou satisfeito? Matou a cobra, mostrou o pau. E mostra a cobra também morta. Então vamos para Romanos 8, 28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Nós só o amamos porque Ele nos amou primeiro. Daqueles que são chamados segundo o seu propósito. O propósito dele é eterno. Não é um propósito provisório, foi um propósito da eternidade. Versículo 29. Porquanto aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu Filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Presta atenção, volta aqui, meu amado. Aos que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conformes à imagem do seu Filho, a fim de que ele seja primogênito entre muitos irmãos. Depois vocês, quando tiverem tempo e não forem preconceituosos, leiam a Bíblia, os muitos e os todos da Bíblia. E entendam quando é muito e quando é todos, e quando todos não são muitos, e quando muitos não são todos. Tudo na Bíblia tem uma razão. Continue.
E aos que predestinou, a esses também chamou. E aos que chamou, a esses também justificou. E aos que justificou, a esses também glorificou. Agora veja a ordem que a gente começa. Aos que de antemão conheceu, predestinou, chamou, justificou, glorificou. Só não entra nessa corrente aí a santificação. O resto tudo é feito por Deus. Porque a santificação, Deus faz e o homem... Deus age e o homem reage. Deus faz e o homem responde. Mas desde a eternidade, Deus pré-ordenou as coisas segundo o propósito da sua vontade. Eu disse que esse assunto é o mais difícil da Bíblia. Soberania de Deus. E muita gente prefere achar que o homem é soberano para decidir sobre a escolha de Deus. Porque ou Deus é soberano ou o homem é soberano. Não tem dois soberanos ao mesmo tempo. Então nós temos que entender aqui que a nossa salvação é um milagre da graça de Deus. Eu falei para vocês, hoje eu estou com minha filha, as duas filhas em casa, e a filha grávida, e eu pus a mão na barriga da filha para ver o movimento do Felipe. Ele não pediu para vir ao mundo, ele não quer vir ao mundo porque ele quer. A minha filha e meu genro trabalharam bastante para gerar esse filho, não conseguiram, tiveram que chamar um médico para ajudar. Ele é muito querido e desejado, mas nem eles mesmos puderam produzir o filho. Nós não nascemos porque queremos nascer, nós nascemos porque os nossos pais querem, fizeram. E nós não nascemos de novo porque nós queríamos nascer de novo, nós nascemos de novo porque Deus quis que nós nascêssemos de novo. Veio para o que era seus, os seus não receberam, mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber os que creem no seu nome, os quais não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas da vontade de Deus. Foi a vontade de Deus que nos buscou, foi Deus na sua soberania que nos quis. Agora não me pergunte, por que que nem todos são salvos? Porque Deus é soberano. E por que não creem se a fé é um dom de Deus? Esse aqui é o problema. Eu não sei explicar e nem vou tentar explicar isso. Mas você quer ver um texto que me deixa bem assim? Provérbios 16, 4. Vamos dar uma olhada nesse texto aí. Provérbios 16, 4. Já que você falou nesse assunto aí, não era para se falar, mas vamos, você já mexeu? Vamos ver. O Senhor fez todas as coisas para determinados fins e até o perverso para o dia da calamidade. Aí vai dormir em paz. Veio para o que era seu. O povo dele não quis, mas todos quantos o receberam. Hoje nós vimos pela manhã que ele disse que ele veio buscar as suas ovelhas. E que aqueles de Israel que não ouviram a sua voz não eram das suas ovelhas. Vocês não creem porque não são das minhas ovelhas. Se fosse das minhas ovelhas, ouviriam minha voz. Eu sei que é um milagre e eu dou graças a Deus muito e muito e muito porque ele teve esse foco botado em cima de mim. Todos os dias são dias de adoração. Existe um decreto de Deus. Um decreto é uma determinação, é uma ordem de alguém que tem autoridade suprema. Todos os dias, eu estava vendo outro dia que o Maduro, ele está tão verde que resolveu tirar o Congresso para ele governar por decreto. Mas decreto de um ser finito, ou os decretos dos Medas e Persas,
que dei uma palavra, mas o rei morre. O único decreto que perdura é daquele que nunca, nunca morre, ou quando mata, ressuscita. É o decreto do eterno propósito de Deus. Eu queria ler Isaías 46, 8, 9 a 11. Isaías 46, de 9 a 11. Lembrai-vos das coisas passadas da antiguidade, que eu sou Deus e não há outro. Eu sou Deus e não há outro semelhante a mim, que desde o princípio anuncio o que há de acontecer, e desde a antiguidade, as coisas que ainda não sucederam, que digo, o meu conselho permanecerá de pé, farei toda a minha vontade. Que chamo a ave de rapina desde o Oriente, e de uma terra longínqua o homem do meu conselho. Eu o disse, eu também o cumprirei. Tomei este propósito, também o executarei. Você duvida disso aqui? Vamos voltar. Vamos voltar para o versículo 9. Lembrai-vos das coisas passadas da antiguidade, que eu sou Deus, não há outro. Eu sou Deus, não há outro semelhante a mim, que desde o princípio anuncio o que há de acontecer, e desde a antiguidade as coisas que ainda não sucederam, que digo, o meu conselho permanecerá de pé, farei toda a minha vontade. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Toda a vontade de Deus. Aí ele diz assim, ó, que chamo a ave de rapina desde o Oriente e da terra longínqua o homem do meu conselho. Quem está chamando aqui é Ciro, 350 anos antes do cabra nascer. Deus, no capítulo 45 de Isaías, o chama pelo nome. Tu és Ciro, meu servo. Porque nós vimos lá no texto que ele governa com o exército dos céus e com os homens da terra. Deus usa Barack Obama. Ninguém está fora do seu propósito. Cumprirei. Eu disse e eu também o cumprirei, tomei este propósito, também o executarei. Nós estamos de acordo com o propósito de Deus. Não tem jeito. Deus é soberano e tem o direito absoluto de fazer o que lhe apraz. Você crê nisso? Ele faz o que lhe apraz. Isso constrange a nós. Mas isto nos faz quebrantados, saber que Ele, e somente Ele, pode nos mudar. Eu queria gastar ainda um pouquinho do tempo só na leitura, para que no domingo que vem, se assim o Senhor permitir, nós entremos nesse texto com mais vagar. Romanos 9, de 1 a 13. Digo a verdade em Cristo, não minto, testemunhando comigo no Espírito Santo, a minha própria consciência. Tenho grande tristeza e incessante dor no coração, porque eu mesmo desejaria ser anátema, separado de Cristo, por amor de meus irmãos, meus compatriotas, segundo a carne. Ele está falando dos judeus, queridos. Ele está aqui chorando. O apóstolo Paulo era um judeu que também não queria Cristo. Ele detestava Cristo. Ele era inimigo de Cristo. Ele se tornou um perseguidor dos cristãos. Mas um dia Jesus Cristo encontrou o apóstolo Paulo no caminho de Damasco e o converteu a ele mesmo. E a partir daquele momento, Paulo foi para um deserto e teve um seminário de,
de deserto com Deus e passou a anunciar o Evangelho de Cristo. E ele está aqui chorando pelo povo judeu que não queria Cristo. E ele dizendo que ele gostaria de ser considerado uma maldição, maldito, anátema, por causa do Evangelho, para que os seus irmãos pudessem crer. Versículo 4. São israelitas, pertence-lhes a adoração e também a glória. Adoção. Pertence-lhes a adoção e também a glória, as alianças, a legislação, o culto e as promessas. Deles são os patriarcas e também deles descende o Cristo, segundo a carne, o qual é sobre todos. Deus bendito para todos sempre. Amém. Ele disse, eles são... Do povo judeu está a adoção, está a glória, estão os patriarcas, até o Cristo descende deles. Eles são a família que Deus elegeu, mas veja bem, porque, peraí, volta aqui. Deles os patriarcas, os descendentes descendem de Cristo segundo a carne, bendito, sim, pode passar para frente. E não pensemos que a palavra de Deus haja falhado, porque nem todos os de Israel são de fato israelitas. Nem por serem descendentes de Abraão são todos seus filhos, mas em Isaac será chamada a tua descendência. Nós vamos ter que parar depois nesse ponto aqui, porque apesar de Abraão ter tido 8 filhos, um filho da escrava, um filho da legítima e 6 filhos da Quetura, nenhum deles recebe a contabilidade de serem os herdeiros da promessa de Deus, porque só em Isaac e só um em Isaac. Preste bem atenção. De Abraão, Deus selecionou Isaac, que é o filho da impotência. Nós vamos gastar um tempo nisso. De Isaac, Deus selecionou Jacó, que é exatamente o pulha. De Jacó, Deus selecionou Judá, que também não é flor que se cheira. De Judá, Deus selecionou Jessé. De Jessé, Deus selecionou Davi. Outra coisa, de Davi, Deus selecionou Cristo. E de Cristo, em Cristo, Deus nos incluiu nele, para que nós fôssemos mortos com ele, ressuscitados com ele, para ganharmos o DNA de Cristo em nosso modo de ser. Isso é o propósito de Deus, aquele propósito eterno em Cristo, de fazer convergir nele. Aí, andando um pouquinho mais... Isto é, estes filhos de Deus não são propriamente os da carne, mas devem ser considerados como descendência os filhos da promessa. Carne e promessa são as duas palavras que vão tornar-se separadas aqui como dois vetores. Os filhos da carne, Deus não tem nada a ver com isso. Ele tem a ver com os filhos da promessa. Os filhos da promessa são pela fé. Os filhos da carne são pela consanguineidade, não são estes que Deus escolheu. 9. Porque a palavra da promessa é esta: por esse tempo virei e Sara terá um filho. E não ela somente, mas também Rebeca, ao conceber de um só, Isaque, nosso pai. E ainda não eram os gêmeos nascidos, nem tinham praticado o bem ou o mal, para que o propósito de Deus quanto à eleição prevalecesse, não por obras, mas por aquele que chama. Já fora dito a ela: o mais velho será servo do mais moço, como está escrito: amei Jacó, porém me aborreci de Esaú. O senhor é injusto? Não, eu sou gracioso. Deus não tinha obrigação de salvar ninguém, não tem obrigação de escolher ninguém. É a sua graça. Nós todos aqui tínhamos carimbo marcado para ir para o inferno. O inferno era o nosso caminho.
Deus não é obrigado a salvar. Voltando, vamos voltar, é Bíblia, né? O verso 9. Porque a palavra da promessa é esta: por esse tempo virei e Sara terá um filho. Sara, nós vamos gastar um tempo aqui. Sara se meteu os pés pela mão para fazer o filho do jeito dela, que foi o Ismael, com a escrava. Tudo por desobediência ao princípio de Deus. Quando a gente faz do jeito que a gente quer, vai dar caca. Mas Deus não tem esse problema, ele não vai se fechar, ele vai fazer o propósito dele acontecer. 13 anos depois, quando ninguém esperava mais nada, ele disse assim: chegou a vez. Sara vai ser a mãe. Eu estava lá em São Paulo, numa casa, e a senhora judia, conversando, e ela disse assim: o filho dela é judeu, casado com uma cristã, e ela disse assim: eu não sei se esses meus netos são meus netos. Eu sei que os filhos das minhas filhas são meus netos. Porque o filho do filho pode ser de outro, mas o filho da filha, mesmo sendo de outro, é filho dela, é neto dela. Vocês vão entender por que que isso tem a ver com a redenção. Tem a ver com a promessa lá de Gênesis capítulo 3, versículo 15, que é da semente da mulher e não da semente do homem. Deus tinha uma promessa. E ele falou, Sara. Depois, no verso 10, ele vai falar de Rebeca, que teve dois filhos. E aí tem uma coisa que você tem que entender. Eu sempre fiquei do lado de Rebeca. Contra Rebeca. Mas essa Rebeca foi fazer aquele acordo lá com Jacó. Essa Rebeca não devia ter feito isto. Oh, Deus, Rebeca. E um dia Deus me chamou a atenção. Disse assim: meu filho, não fica contra Rebeca. Eu dei o recado para Rebeca. Ela era a única que sabia a minha escolha. Ela sabia que era Jacó que eu escolhi. Ela era a única que sabia disto. Ela não foi bisbilhoteira. Ela simplesmente andou segundo o que eu havia estabelecido para ela. O mais novo será o senhor do mais velho. Ah, Senhor, então desculpa. Eu me meti onde eu não devia me meter. Porque a gente se mete quando você fica achando que Deus... E aí ele diz, olha, conceber de um só, Isaac, nosso pai, e aí o verso... E ainda não eram os gêmeos nascidos, nem tinham praticado bem ou mal, para que o propósito... Lembra-se desta palavra? O eterno propósito de Deus, quanto à escolha, prevalecesse não por obras, mas por aquele que chama. Quem te chamou? Foi Deus? Quem chama, ele predestina, ou ele predestina e chama... Quem chama, ele justifica. Quem ele justifica, ele glorifica. Nós vamos parar aqui hoje e depois a gente continua. Você sabe que Deus não perde nenhum dos seus. Nenhum. Até Jesus disse: todos os que o Pai me deu, esses vieram a mim, e dos que ele me deu, nenhum se perdeu, a não ser o filho da perdição que entrou aqui para cumprir o seu propósito, o eterno propósito de Deus. Deus está com as mãos no seu timão. Deus nunca deixa o copiloto dirigir. Deus nunca fica sozinho na cabine, preste bem atenção. A cabine de Deus tem três. Domingo passado nós tivemos aqui um comandante da TAM, e eu fui perguntar para ele, ele disse,
Nos aviões, nós temos normalmente três locais. Antigamente viajava o engenheiro de bordo, que também era o que hoje fazem os computadores. Então havia os dois pilotos, piloto e copiloto, e ainda temos os locais para uma pessoa ficar ali. Não pode, é uma regra, inclusive, da nossa companhia, quando um dos dois sai, entrar ou uma aeromoça ou um comissário para ficar junto. Eles não entendem nada, mas tem que ficar junto. A Trindade, ó, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, eles não fazem nada sozinho. Ali tem três na cabine governando. No olho que tudo vê, os 666 homens que governam a Terra, no olho que tudo vê também tem três. Eles querem imitar Deus, a Trindade divina. Na lei satânica também tem três: o anticristo, o falso profeta e a besta. Também são três. Agora, nós temos a Trindade realizando uma obra em nosso favor e eles não vão errar. O Pai, o Filho e o Espírito Santo não erram porque eles são eternos e são imutáveis e impecáveis, e o único objetivo deles é salvar aqueles a quem ele, desde a eternidade, estabeleceu para a redenção. Ah, Glenn, como é que eu sei que eu sou um eleito? A sua pergunta já é um sinal de eleição. Porque você não perguntaria se você não fosse. Você não teria interesse nenhum por Deus se Deus não tivesse colocado interesse no seu coração. Isso é tremendo. Isso é tremendo. Mas vamos caminhar na eterna redenção de Deus, no eterno propósito de Deus, no Deus que escolhe e que nos salva pela sua graça, e que ninguém pode resistir à sua vontade. Só para esse finalzinho, que hoje a gente está aqui lembrando desse momento da ceia, que é um momento tão especial, Páscoa, lembrar da ceia. Alguém me ligou ontem e disse: olha, hoje cumpriu-se a terceira lua das tetralunas de sangue. Foram as duas o ano passado, na Páscoa e no tabernáculo, e as duas que vão acontecer este ano. Já aconteceu no sábado, e a pessoa disse: e como é que vai ser? Eu disse: eu não sei como é que vai ser, eu só sei que eu sei em quem tenho crido e estou bem certo que é poderoso para guardar o meu depósito até o dia final. Que vai ter coisas bem interessantes, vão. Que vão ter coisas bem interessantes, vão. Sempre aconteceu no povo de Israel essas luas. Mas sabe quem governa isto? É o Cordeiro. É o Cordeiro. Eu não fico preocupado com lua nem com coisa nenhuma. Eu descanso naquele sacrifício que foi feito uma vez para sempre, para que por ele nós entrássemos numa eterna redenção. Não sei se você avalia isso como um preço, uma coisa importante. Estes símbolos aqui estão falando desta redenção maravilhosa que o Senhor realizou em nosso favor. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fone 0-43-3372-8900. Ou pelo e-mail livraria@piblondrina.com.br. Visite-nos pelo site www.livrariapiblondrina.com.br ou acesse www.piblondrina.com.br. Graça e paz.